92 Subordinate clauses that 2 Oração subordinada com que 2 I'm angry that you snore. Irrita-me quando você ronca. I'm angry that you drink so much beer. Irrita-me quando você bebe tanta cerveja. i'm angry that you come so late irrita me quando você chega tão tarde i think he needs a doctor eu acho que ele precisa de um médico i think he is ill eu acho que ele está doente i think he is sleeping now Eu acho que ele agora está dormindo. We hope that he marries our daughter. Nós esperamos que ele se casa com a nossa filha. We hope that he has a lot of money. Nós esperamos que ele tenha muito dinheiro. We hope that he is a millionaire. Nós esperamos que ele seja milionário. I heard that your wife had an accident. Eu ouvi que a sua mulher teve um acidente. I heard that she is no hospital. Eu ouvi que ela está no hospital. I heard that your car is completely wrecked. Eu ouvi que o seu carro está todo destruído. I'm happy that you came. Alegro-me que tenha vindo. I'm happy that you are interested. Alegro-me que tenha interesse. I'm happy that you want to buy the house. Alegro-me que queira comprar a casa. I'm afraid the last bus has already gone. Eu receio que o último ônibus já tenha ido embora. I'm afraid we will have to take a taxi. Eu receio que teremos que pegar um taxi. I'm afraid I have no more money. Eu receio não ter nenhum dinheiro comigo.